entrada de uma cidade, quando Jesus ali passando deparou com um cortejo que na cidade vinha chegando. No meio daquela gente, uma mulher muito chorava, com o coração partido, os seus sonhos ali terminavam. Imagine aquela mãe, como estava naquele momento, sepultando seu único filho. Quanta dor, quanto sofrimento. E ela chorava, sem poder acreditar, que o seu filho ali teria que deixar. Mas Jesus se aproximou daquela pobre mulher. Disse: mulher, por que chora? Eu vim mudar a sua história. E disse ao jovem: levanta. Ele ficou de pé. E quem chorava agora começou a cantar. E quem chorava começou a adorar. Prostando aos pés do mestre, ela muito adorou. E abraçando o seu filho, sua vida ali recomeçou. Quando Jesus chega, o cego tem que enxergar. Quando Jesus chega, o coxo tem que levantar. Quando Jesus chega, o choro tem que terminar. Quando Jesus manda, o morto tem que levantar. Na entrada de uma cidade, quando Jesus ali passando deparou com um cortejo que na cidade vinha chegando. E no meio daquela gente, uma mulher muito chorava, com o coração partido, os seus sonhos ali terminavam. Imagine aquela mãe, como estava naquele momento, sepultando seu único filho. Quanta dor, quanto sofrimento. E ela chorava, sem poder acreditar, que o seu filho ali teria que deixar. Mas Jesus se aproximou daquela pobre mulher e disse: mulher, por que chora? Eu vim mudar a sua história. E disse ao jovem: levanta. Ele ficou de pé. E quem chorava agora começou a cantar. E quem chorava começou a adorar. E prostando aos pés do mestre, ela muito adorou. E abraçando o seu filho, sua vida ali recomeçou. Quando Jesus chega, o cego tem que enxergar. Quando Jesus chega, o coxo tem que levantar. Quando Jesus chega, o choro tem que terminar. Quando Jesus manda, o morto tem que levantar. Em nome de Jesus. Quando Jesus chega, thank you.
Jesus, chega.